O maior avião do mundo, um A380, aterrou ontem no aeroporto de Beja e levou uma multidão de curiosos até à terra alentejana. Foi a primeira vez que aterrou em Portugal. Vai ficar uma semana para abastecimento e questões técnicas. O maior do mundo pela primeira vez em solo português. Aterrou numa das melhores pistas portuguesas, uma das poucas com 60 metros de largura, e foi batizado como manda a tradição. Porque o objetivo é fazer treino de tanto o restante, a restante parte do treino de tripulações, de recursos humanos, de engenharia, manutenção, e também carregar o avião com algum equipamento adicional, nomeadamente catering, e também do in-flight entertainment, portanto do sistema de entretenimento a bordo. Fica em Beja alguns dias, mas o objetivo mais importante está conseguido: mostrar que o aeroporto tem potencial para voos regulares. Este avião vir aqui mostra efetivamente que há um aeroporto disponível. Parece impossível, depois de tanto dinheiro que se gasta neste aeroporto, isso fazer o aeroporto do Montijo. Subir a bordo do A380 é outra realidade. Este é um avião que não se parece com os outros aviões. É a primeira vez que estamos a operar com este avião em Portugal, somos os primeiros, portanto é tudo uma novidade e só com a prática é que ganhamos mais jeito, não é? Digamos assim. Mas sim, eu estou extremamente curioso. A tripulação é toda portuguesa e está a viver o sonho de trabalhar num avião de 2 andares. Foi uma experiência fenomenal, é completamente diferente, como já disse, por trabalhar num avião mais pequeno, mas é sem palavras. O A380 pode transportar mais de 800 pessoas, tem 72 metros de comprimento e 24 de altura. Atinge os 965 km por hora e tem uma autonomia de 15 mil km. Por dentro é todo este luxo. Por fora, apela para que se salvem os recifes de coral. O Amílcar Matos, que se junta a nós em direto de Beja, recolheu material que mostra o que apenas os passageiros conseguem ver. Boa tarde, Amílcar. Já vamos a essas imagens. Comecemos pelas pessoas, tantas, que estão aí para ver esse gigante. É verdade, Cristina, boa tarde. Agora menos, porque estamos na hora do almoço, mas isso tem sido um corrupio hoje de manhã e essencialmente ontem. O avião está mesmo aqui, junto à vedação, aqui a uns bons 100 metros, pouco mais de 100 metros, e as pessoas, a única possibilidade de ver este, que é o maior avião comercial do mundo, é de facto virem a esta vedação, virem a este local, que como este casal que veio agora, são de onde? É de Beja? De Setúbal. Ai, de Setúbal. E vieram propositadamente ou não? Pois temos casa aqui em Figueira. Temos casa na Figueira dos Cavaleiros. Muito bem, que é aqui próximo. No Conselho de Ferreira. E então o que é que diz? É grande mesmo, não é? Enorme. Enorme, enorme. Nunca tinha visto um avião assim. Enorme. É giro, é giríssimo. Já andou de avião normal ou não? Sim, já andou. Daqueles ditos normais. Sim, quando fui para a Guiné e voltei de avião, portanto da TAP, já foi há muitos anos. Este é imponente, não é? É uma coisa. Tem logo a questão dos dois pisos. Parece quase um arranha-céus. Isso é boa, um arranha-céus. É grande, é enorme, leva mais de 800 pessoas, não é? É uma coisa. Tem que ter uma capacidade enorme. É uma coisa impressionante, deve ser uma classe voar nisto. Isto também é bom aqui para o aeroporto Beja, digo sim, eu, não é? Para dizer que o aeroporto existe e que está aqui pronto, sim, a ser utilizado. Sim, sim. Mesmo agora eu vim a falar com o meu marido e a dizer-lhe, isto é muito bom, e quando a autoestrada estiver completa, que dê um acesso mais melhor, não é? Isto é muito bom. O aeroporto aqui é muito bom. Muito bem. Vamos aguardar que, de facto, venham mais aviões, sim, de forma regular, nomeadamente os voos comerciais para aqui, que o aeroporto Beja seja uma aposta. Aliás, o grupo aqui, o movimento de Beja Merece Mais, tem vindo a pedir isso mesmo, que a ANA definitivamente dê o aeroporto de Beja como uma oportunidade e, acima de tudo, que seja uma opção no futuro. Agora, olhamos também este A380, o maior do mundo em termos de passageiros no interior. São imagens que mostram, de facto, a beleza, mas também o luxo, a qualidade. É um aspecto perfeitamente
não igual noutros aviões. Quando entramos neste avião, tanto no primeiro piso como no segundo, é de facto um ambiente completamente diferente. A capacidade é para mais de 800 passageiros, apenas se o avião for todo ele de classe económica, o que a companhia que o adquire pode torná-lo em apenas classe económica. Neste caso, não é bem assim. Há centenas, de cerca de duas centenas, que podem ser para executivo e outras duas, três centenas que poderão ser para económico. Por isso mesmo conseguimos ver este interior do avião completamente diferente, com espaços diferentes, num com cadeiras de facto com uma qualidade muito acima do que é habitual termos num avião dito normal. Há uma zona inclusivamente onde existem algumas camas onde durante a viagem podemos deitar. Portanto, é um avião completamente diferente do habitual por dentro, mas também por fora. Por fora ele tenta vender uma mensagem de que os corais devem ser preservados e de que o oceano deve manter, de facto, a qualidade. Essa questão do lixo nos oceanos está a tentar ser levada também em conta por parte do responsável dos aviões, desta companhia, da iFly, que quer preservar os corais nos oceanos. Está visto então este corrupio de gente, também as imagens exteriores e as curiosidades trazidas aqui pelo Amílcar Matos sobre o interior deste A380.